salva de palmas para os nossos astros. Esse é o pessoal, a gente não conhece, tá? É sempre um prazer ter vocês aqui com a gente. Obrigado pela presença. A gente, quem faz o show, magicamente, na verdade, são vocês. A gente não conhece, a gente precisa conhecer todos vocês, tá bom? Muito prazer, tá bom? A gente precisa se conhecer, tudo bem? Com Renan, já vou falar com você. Seu nome? Nome? Quem? Kelly? Ixi, tá ruim. Tá muito ruim? Você veio com quem? Minha família tá lá. Você já tinha sido hipnotizado ou não? Não. Sem passar mal, sem passar. O que, que foi? Tá muito ruim? Tá bom. Não tem problema. Tá gostando do show, pelo menos? SCC? Vê SCC. SCC é o meu tiro? É SCC? É SCC? Que é? É SCC? Tá bom. A gente já conversa, tá bom? Seu cabelo é tão bonito. É Garnier seu cabelo? É Garnier ou é Vela? É Vela? Que é? Não tô aqui. Que é? Você precisa de um pano. É Kelly, né? Deixa eu ver. Tá bom, a gente já conversa, tá bom? Tá bom. A gente já fala. Tudo bem, seu nome? Thaís. Louca, né, Kelly? Tá super. Não senti nada. Que é? Não senti nada. Exagerou, né? Tá bom, cara. Você conhece o dia da semana? Claro. Você veio com quem? Com o namorado, com a filha dele. Cadê? Tô aqui. Ah, tá tudo aqui, tá? Fala pra mim os dias da semana, quais são? Segunda, terça, quarta, quinta. Só. Sábado, eu acho. O sábado é o quê? Antes do sábado é o quê? Quinta. É quinta? Cheiro de, não sei, terra molhada. Nossa! Chuva!
Tudo bem, né? Você veio com o quê? Com a sua esposa? Com a minha esposa. Sua esposa, né? Qual o nome dela mesmo? Thor. Também não importa. Também lá. Eu acho que eu vou ter um problema. Mas só porque você acha um cheiro bom? A namorada chama Thor? É um cheiro bom, esqueci o nome da esposa também. Ah, mas não importa isso, né? Isso. Daqui a pouco a gente conversa, tá? Valeu, o cheiro fica, isso que é bom, cara. Depois eu te falo qual que é. Wagner. Wagner. Tá gostando do show? Hã? Não. Não. Primeira vez? Não. Não. Já tinha vindo antes? Não. Não. Você viu com quem, Wagner? Com Mariana. Quem? Mariana. Mariana? Isso. Isso, Mariana. Você conhece ela há muito tempo? Não. Vocês são casados? Não. Não. Não? Agora eu me compliquei aqui nas perguntas, né? Você gosta dela? Eu gosto dela? Não. Não. Sua amiga? Sim. Não. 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 Ela tá estranha aqui. Não. Bom. Seu nome? Gisele. Gisele, é a primeira vez no show? Sim. É legal saber com quem, Gisele? Meu esposo e a filha dele. Ah, o seu esposo? Cadê o esposo? Ah, legal. Você vai separar? Sim. Ah. Gosta dele? Sim. Mas vai separar? Sim. Tá casada há quanto tempo? 7 meses. 7 meses que vai separar, né? Sim. É, pouco tempo. Ela deve separar? Não. Você acha que ele deve se intrometer na sua hora? Sim. Ele tá dando uma dica, né? É uma dica de merda? É uma dica de bola de merda? A dica dele? É uma dica que. Queria chamar o marido dele. Ele pode sair pra balada? Não. Sim. Ah! Você conta? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 11? Qual que é o nome dela, Sammy? Kathleen? Kathleen. Você tem uma vantagem. Olha lá, Kathleen, André falou. Você tem 11 dedos? Eu acho que sim. É, você tem vantagem. Você tem 2 a mais que o Lula. Você tem 2 a mais. Entendeu? O Lula tem 9, você tem 11. 11? 11. 11. Você tá aqui de São Paulo? Tô. Que bairro que é? Francisco Morato. Ah, é Morato, Morato. É só contar uma vida a mais. De... Tá errado, né? Uhum. Muito errado. Muito errado. Muito errado. É, o pessoal oriental tem que contar melhor, né? Errado. Claro, o que faltou? O Bet. O Bet. Que Bet? É. Entre os 6 e o 8. Tem o quê? O Bet, então. Foi, mas eu aprendi assim. Então, onde você mora? Aparecendo. Onde você mora? Eu aprendi melhor. Ah, é, o pessoal oriental já é mais evoluído, já, né? Não, não, desconta, bebê. Qual é o seu nome? Thaís. Thaís, levanta aqui o seu, assim, ó, eu vou contar, Thaís vai contar, Thaís, conta lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, tá vendo, pessoal da liberdade, mas faltando. Que nem a Branca de Neve, sabe a Branca de Neve? Sim. Branca de Neve e os... Hã? Betchamons. É, você é nova, acho que você não vai conhecer. Você conhece o James Bond? Não. Não, né? Que é o James Bond. 00 É que você é mais nova, entendeu? Não tô falando que você é mais velha, mas... Antigamente era diferente? Não, mas se eu aprendi... Existia
ensinou? Não! Vixe, eu sou burra? Você não pode. Hã? Pré-escola. Pulou. Pulou. Ensina pra ela aí. Qual é o seu nome? Você namora faz tempo com ela? Sim. É normal ele querer dançar assim? Porra, atrapalha o show. Porque é normal, a gente solta a música pra vocês se divertirem. Só que às vezes a pessoa tem vontade de dançar, só que atrapalha muito o show. Quando a pessoa quer dançar, ela atrapalha. Não pode dançar, esse show é de hipnose, não é de dança. Só que quando a pessoa quer dançar, ela atrapalha. Não dá pra ficar dançando no meio do show de hipnose, porque não pode dançar.
reclamando. Ele, gente, foi bem bom. Mas eu não vou trabalhar. Promete? Não vai mesmo. Agora. Cara, você viu? Desculpa, foi ela? E deu nada. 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 Agora sim. Você viu que ele tava. Conhece o bumerangue, aquele que vai e volta? Você joga assim, sabe? Que é o pau bumerangue. Olha só que legal. Eu falei que era bumerangue. É fogo. Pau bumerangue. O que aconteceu ali? Senão a gente fica conversando a noite inteira. Você que escolhe. Você joga no rodo em mim, não adianta. Você tem que jogar em você. E aí você dorme. Tá bom? Você que escolhe. Taca na sua mão. Não tá comigo mais.